Ampliar os espaços de convivência e aprendizado, além de estimular a prática da participação e do pensamento crítico. Essa é a proposta do Palavra Livre, que existe na PUC Campinas desde 2005. Quando o professor Paulo Posebon, da Filosofia, do Centro de Ciências Humanas, juntamente com outros professores e alunos das Ciências Sociais e Filosofia, resolveram coordenar uma série de debates na universidade com temas atuais. Então, quer dizer, uma área como a dos filósofos e a dos cientistas sociais e dos sociólogos queriam levantar os debates diversos na área da sociedade, na área das ciências humanas, dentro da PUC. Por meio de debates, palestras, seminários e mesas redondas, o projeto oferece aos alunos a oportunidade de discutir e refletir temas importantes referentes à atualidade e à sua formação. Para a gente é muito bom, porque o Palavra Livre é uma oportunidade para que alunos, professores, funcionários e até a comunidade externa reflitam, discutam assuntos de interesse nosso. Então, o Palavra Livre, hoje, ele tem um formato diferente. Para nós é muito bom. E temos projetos para esse ano para ampliar parcerias com alunos, com entidades estudantis e até com a comunidade externa que queira trabalhar conosco. Em 2013, os alunos do Diretório Acadêmico do CEA e da Faculdade de Ciências Sociais firmaram parcerias com o Palavra Livre. A Cassi deu muito apoio pelo know-how que ela tem de todo o processo de realização de eventos. Então, ela, por meio do Otávio, do professor Donizete e da professora Cissa, eles deram todo o auxílio para a realização de um projeto completo. Então, nós estamos preparando temas que os alunos já têm discutido nas salas de aula das Ciências Sociais para poder dividir e também criar uma reflexão interdisciplinar em diferentes outros cursos e diferentes outros centros. E se você é professor, aluno, funcionário e quer colocar em pauta a discussão de algum tema de interesse da comunidade interna ou externa, é só entrar em contato com a organização do Palavra Livre pelo e-mail cassi@puc-campinas.edu.br. É exatamente essa parceria que a Cassi quer firmar com os alunos, professores, funcionários da comunidade externa. A gente está aberto para formar a parceria, porque é assim que a gente acredita que o Palavra Livre consiga cumprir os seus objetivos, que é promover um espaço de reflexão, de discussão e de um posicionamento perante alguns assuntos da vida. Eu acho que isso é bom, porque você mostrar o curso, o seu curso, o que você faz da sua vida para os outros é bem legal.